E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Resident Evil HD Remaster. Vamos continuar aqui nossa campanha, então. Vamos ver no que vai dar isso, meu. No vídeo passado a gente chegou até esse lugar aqui. Melhor eu me curar agora. Bom, nessas horas que a faca seria boa. Não, eu vou ficar com a faca mesmo. Pra quando o zumbi cair assim, eu não ter que gastar dois ou três. Um ou dois tiros. Talvez três, não sei, às vezes. Ah, é só dar umas facadas assim e o zumbi já morre. Deixa eu pegar aqui, ô caramba. Survivor Knife. Coisa que eu posso ver agora é aqui, voltando um pouco, daquela sala da shotgun. Aqui. Tá, essa sala aqui eu nem vasculhei direito. Aqui tá fechado. Meu Deus. Gastei um tiro ali a mais. Caramba! Morri? Ah! Caraca, eu levei só dois hits, eu já me curei por inteiro. Então eu devo estar tipo na dificuldade very hard. Mano, eu tinha usado uma... Não, aquilo lá, acho que foi duas. Bom, mas em dois sítios não era pra eu ter morrido. Bizarro. Pô, aquele zumbi é mais forte. Aí eu tô lascado. Vamos vir aqui, já guarda isso. Troca por isso. Ok. Vamos ver o que fala aqui. Ah, fala que vai cair. Tem, parece que vai cair se ficar usando muito. Você tem certeza? Não. Então não vou voltar não. Quer ver? Se eu fosse de novo ali, acho que... Digo, se eu saísse e tentasse entrar, não ia conseguir. Um tiro só? Caraca, derrubei. Matei, cara. Caramba, mano, vou morrer de novo. Morreu, caramba. Eita, já tô em danger, realmente, meu. Esses zumbis tem aí? Mordida de aço? Sei lá. Emblema de armadura. E aqui tá aberto. Loucura. Ah, eu lembro dessa sala.
Essa sala não vai dar pra abrir. Não tem maçaneta. Só pelo outro lado. Bom, é bom eu desviar dos zumbis, né? Em vez de ficar matando. Já que tá fácil desviar mesmo. Que isso? Dog Rust. Eita, quanta coisa. Lighter. Já vi que eu vou ter que queimar alguma coisa. O que? Eu não faço a mínima ideia. Tá ali, as portas estão tudo trancadas. Eu arrisco ir. Bom, eu vou desbloquear ali na frente. Ah, vou sim. Mano, se eu levar um hit, eu morro. Tô achando que eu tenho que queimar essas páginas. Ah, beleza. Agora sim, tá 100%. Vamos lá. Quase. Deve ter três zumbis por aqui. Não. Aí, abri. Ah, não era desbloqueado pelo outro lado, era só usar a chave. Droga. E agora, o negócio fala pra gente ir ali pra essa sala aqui na frente. Eu precisaria me curar. Eu acho que eu vou ir naquela... Eu lembro que tinha um lugar que eu não peguei uma erva. Era pra cá, né? Eu já vou juntar e já vou usar. Tá difícil. Pra cá. Que isso? Ah, não, tem corvos. Essa sala já tava 100%, eu nem cheguei a olhar. É, aquela sala tá 100%. Mano, vou evitar passar por lá. Eu tô sem espaço no inventário. Não acredito. Bebe isso. Explodi aqui. Pior que se eu usar separado, é um lixo. Não vai servir pra porcaria nenhuma. Vamos ver se essa sala dá pra eu abrir. Aí, deu.
O que tem aqui? Essa sala eu nunca vi. Já sim. Aê, me curei. Ah, tá. Daqui é a parte da frente? Não, não é a parte da frente. Meu Deus do céu. Quase certeza que vai começar a aparecer corvo aqui depois. Que isso aqui? Só... Não, tem coisa pra fazer aqui. Simbora voltar então, né? Talvez não seja 100% por causa do... Sei lá, velho. Sei mais nada. Mas foi bom ter vindo pra cá, porque eu me recuperei. Ah tá, eu lembro dessa sala. Tá, não dá pra vir pra cá, nem... Ah, deu pra vir pra cá. Eu não lembro se dava pra vir pra cá, não, normal. Acho que dava, sim. Ah, tá. Então a gente vai ter que descer agora, né? O último lugar que resta. Mano, quero ver quando começar a aparecer os Hunters, mano. Eu vou estar muito lascado, mano, mano. Esse cara tá vivo, tenho certeza. Não tá, não? Aqui é uma safe house. Aê, mais um lugar pra salvar o jogo, pra... guardar item. Vamos ver se não tem nenhum Link Ribble aqui. Geralmente sempre tem Link Ribble perto. Ah, eu já sei pra que eu vou usar essa lighter aí. Caramba, eu sou burro demais. Provavelmente essa querosene também. Deixa eu pegar a pistola, né? É, aqui tem uns itens. Se não me engano, tem munição de shotgun. Ah, tem essa shotgun. Bateria. Ink Ribble, que eu não vou poder pegar. Mais querosene. Então vamos voltar. Essas gavetas aqui dá pra ver. Vamos subir. Vamos ver se dá pra usar realmente essa... isso daí que eu tô falando. Onde que era agora? Não lembro. É do outro lado do lugar, né? Nossa. Outro lado da mansão.
Mas vamos lá, né? Então. Vou esperar sucesso, né? Fazer o quê? Que isso? Ah, eu não tinha visto isso. Agora tá 100% coletável aqui esse andar. Caramba. Você não pode segurar o analógico apertando o B. Tem que soltar o analógico e apertar o B pra poder avançar o negócio. Acho que vou matar esses zumbis que tem aqui nesse corredor. Desse lado. Pô, de munição, tenho 15, 20. Melhor não. Bom, se eu passei uma vez sem levar dano, acho que eu consigo passar de novo, né? Espero que sim. Beleza. Acho que o zumbi morre, né, quando você taca a faca na cabeça dele. Eu espero que sim. Aqui no final do corredor, se não me engano, tem uma porta, né, lógico. Mas também tem uma lareira. Acho que dá pra acender a lareira. Isso aqui é uma lareira? É uma lareira. Boa. Aí eu vou pegar o mapa ali em cima. Tá, pra que que eu acendi isso? Era pra queimar em cima. Talvez eu tenha que esperar um pouco. Vamos sair e voltar pra ver. Não. Sei lá, velho, o que tem que fazer. Queima a planta. Tá, deixa aí queimando então. Vai que, sei lá. Tem que esperar mais, tem. E vamos sair aqui então. Eu vou pegar a shotgun. Ah, não tenho espaço no inventário. Cacete de agulha. Vou matar esse zumbi aqui. Acho que eu consigo gastar. Acho que eu vou ter que gastar uns 5 de munição, pelo menos. Ah, não. Droga, eu ia atirar. Ah, mano, vai. O que tem aqui? Agora dá pra eu pegar shot.
100%? 100%. Agora eu vou poder sair daqui. Se não me engano, tem um esquema. Se você não colocar a shotgun ali, acho que vai aparecer o Barry pra te salvar. Aí ele vai e fala aquela famosa frase: você quase virou um sanduíche de Jill. Tipo, nossa, mano. Barry, qual é o seu problema? Tinha que ser tiozão, né? Mas tranquilo, mano. Isso daí marcou. Vai pular cachorro aqui. Tô bem lascado. Que isso? Química para usar nas plantas. Eu não tenho espaço pra pegar a erva, velho. Será que eu uso querosene aqui? Não. Vai, vamos sair daqui logo. Corre. Antes que eles pulem. Tá, pra onde eu vou agora? Acho que eu vou ter que voltar. Ela fala pra ir pro oeste. Pra lá. Essa porta aqui de trás, será que dá pra eu abrir já? Dá. Mas não vai ter nada, porque eu preciso dos itens. Eu não lembro quais itens que eram, mas preciso dos itens. Aqui depois aparece. Ai, ai. Ah! Larga. Meu Deus, eu quase morri. Que isso? Essas áreas fora da mansão é muito perigoso. Não que dentro da mansão também não seja, né? Mas fora é mais por causa desses cachorros aí. Espero que eu consiga entrar. Aí deu. Mas é pra sair, acho que não dá pra eu sair. Mano, mas se cair a maçaneta, é só colocar. Ó. Ah. Não. Então, vou salvar o jogo agora. Já deu bastante tempo de vídeo já. Guardar a shotgun. Guarda isso, guarda isso. Pega isso. Ok, vamos salvar o jogo. Então, eu vou estar finalizando o vídeo por aqui já. Então, pessoas, se vocês gostaram do vídeo, né, clique em gostei, nos favoritos, compartilhem em suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal, etc e tal. Deixa um comentário abaixo também se der e se inscreva no canal também. Bom, então, pessoas, até a próxima. Falou!